E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Clone, dessa vez mais um vídeo explicativo de provavelmente uma nova série que eu vou estar trazendo aqui pro canal, galera, que vai se chamar HG com os inscritos. Essa série só vai ter continuidade se por acaso esse vídeo tiver um feedback bom. Feedback bonzinho em like, em comentário, essas coisas assim. Mas enfim, vou estar explicando pra vocês como é que vai funcionar essa série. Há um tempo atrás, eu tinha organizado uma série que eu abri o um mundo de survival e jogava com os inscritos. Dessa vez, como eu tô jogando muito HG, eu tô organizando as coisas na minha cabeça. Eu vou trazer um inscrito a cada episódio pra estar jogando Hunger Games e gravando comigo em call, velho. O único requerimento que vai ter mesmo pra você gravar comigo é ter um microfone bom. É só isso mesmo, só o microfone vai precisar. Se você tiver zero inscrito, você tem como participar dessa série, entendeu? O único requerimento que eu vou pedir é só um microfone bom, tá, galera? Um microfone bom você vai conseguir gravar comigo. Vai ser basicamente o seguinte: você tem que ficar atento ao Twitter. Você tem que ficar atento ao meu Twitter, é @clocraft. Você não tem Twitter, em 5 minutos você cria um Twitter e você tem que ficar atento lá no meu Twitter, beleza? Eu vou estar tweetando alguma coisa sobre essa série, vou estar chamando os inscritos, vou estar pegando o Skype de um inscrito lá no Twitter, beleza? Então, lógico, você vai ter que Skype, Twitter e um microfone bom. Só isso vai precisar, acho que a maioria tem aí, mas beleza. Eu espero que essa série realmente dê certo. Eu tô tentando buscar uma coisa nova pro meu canal. Eu acho que essa série seria bem interessante pra estar trazendo no meu canal, um HG com os inscritos em call gravando comigo, né? Eu acho que seria uma ideia muito boa mesmo. Então, cada episódio eu ia estar trazendo inscrito. Se o inscrito tivesse canal, eu estaria divulgando o canal dele. E assim, sucessivamente, se você acompanha meus vídeos e, sei lá, criou o canal só por causa de mim, você vai ter essa oportunidade, além de gravar comigo, pro seu canal, né? Porque, tipo, você pode gravar também a partir do que eu vou estar postando no meu canal, né? Pro seu canal. Mas enfim, eu acho que vocês já entenderam. Eu não vou deixar esse vídeo muito longo, tá? Justamente pra vocês entenderem mais ou menos como vai funcionar essa série. Recapitulando: Twitter, pra você saber como é que vai organizar essa série, basicamente, como é que eu vou sortear o inscrito lá, blá blá blá. Microfone bom, só isso mesmo. E ficar atento lá no Twitter, que eu já tinha dito que era Twitter, mas só, velho. Se você quer gravar comigo, fica de olho no Twitter. O HG com os inscritos em call gravando comigo. Mano, eu tô muito animado pra gravar um HG com inscrito, mano. Acho que vai ser muito foda. Então, é isso. Se você quer que essa série dê certo, quer que essa série continue, quer que tenha vários episódios com os inscritos, eu vou pedir o seu like e o seu favorito. Se você apoia essa série, deixa o seu like, seu favorito e o comentário falando: eu apoio, ou sei lá, eu curto, eu vou curtir essa série. E é isso. Isso não é o primeiro episódio, é só um vídeo explicativo pra tá avisando como é que vai funcionar essa série, beleza? Então é isso. Muito obrigado mesmo a quem acompanhou esse vídeo. Valeu, galera. A gente se vê provavelmente no primeiro episódio de inscrito, ou você. Pode ser você, ué, né? Mas enfim, valeu e falou, galera. Fui! Get busy, y'all.